Fala aí, galera, no canal. Tô fazendo mais um vídeo aqui, galera. É Davi Almeida Soares. Se inscreve no meu canal aí, galera. Tô jogando mais um. Não, mais um não. Primeiro, esse que é o meu amigo baixou. Deixa eu ver o aqui. Tá. Pera aí, galera. Pera aí, galera. Não. Like. Oi, galera, o cara tá dizendo like, galera. Deixa aí o like, galera. Meta um bilhão de like, tá, galera? E se inscreve no meu canal, galera. Os que eu tô dando aqui. Começa. Como vai? Like. Dalime no vídeo. Dalime no vídeo. Qual é o nome do canal? Iago. Pera aí, galera. Dá um salve. Pera aí, galera. Pera aí. Pera aí, gato, tô fazendo uma coisa aqui. Pera aí, galera. Vamos jogar. Começa. Tá. Pera aí, galera. Deixa eu ver. Ai, galera. Aí, tá começando, galera. 2, 1. Ô, Ná. Vou tá mandando ir pra lá. Ajeitar. Vou tá mandando pra lá ajeitar. Ela, né? E galera, se inscreve no canal do meu amigo Elio Bezerra. Ah, velho, é o amarelo. Play. É o amarelo o chapéu, galera. Amarelo com chapéu. É o amarelo com chapéu, galera. É, mãe. Achei. Calma.
Devagar, Davi. Peraí, Davi. Tá bom? Lo. Lado? Lo. Pra cá, é. Ou pra lá? É o amarelo. Play. Play. É o amarelo. Valença. Valência. Play. Play. A peito. O espinho, a cama. Misericórdia. Galera, será que eles vão ver minha mensagem? É o amarelo, galera. É o amarelo. Aí, família. Família de cão amarelo. É o amarelo, galera. No, one. Ah, nem mais. E, galera, esses aqui são que entrou online, tá, galera? É, aí por isso que eu tô com eles aqui. Aí, né, eu tô gravando um vídeo pra vocês que eu baixei hoje ele, tá, galera? Tá, galera? E se inscreve no meu canal aí. Mas já deixa eu dar o vídeo, Mede Soares. Deixa eu ler os comentários aqui. Como já deixa... Olha, o cara disse, like, como vai, começa, tá, qual é o nome do canal, e devo dizer, né, galera? Começa. Vamos jogar, o cara disse. Só isso, galera. Só isso mesmo. Galera, que o cara, os caras dizem. E, galera, eu acho que é... Deixa eu ver quem é, velho. Eu acho que eu morri. Era o família! Era o família, galera. Era dois, velho. Dois. Pera aí, galera. Deixa os caras entrar aqui. Tá, galera? Tu. Tá. Bem. Ih, galera, meu chat tá em 5. Fá. Fá. Mi. Li. A. Me. Lha. Meu. Me. O. Vó. Pera aí, galera. Vou dizer quantas metas like aqui. Quá. Tá. Cá. Tá. Quá. Quá. Tá. Me. Tá. De. De. Lá. Que. Quanta meta de like você tá gravando? E galera, é o cara que tá falando com, né, galera? É, se você tá gravando, estou, né? Porque isso só entrou duas pessoas, galera. Eu vou terminar. Valor. E
200 likes. Galera, não é dislike não, galera. É 1 bilhão, como vocês já sabem. 1 bilhão de likes, galera. 1 bilhão. 1 bilhão, galera. Valeu e fui!